A Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania do Senado Federal aprovou na tarde desta quarta-feira, 23 de agosto, o projeto de autoria da senadora Cátia Abreu, que suspende a cobrança do Fundo Rural. A votação havia sido adiada na semana passada, momento em que os agricultores e caminhoneiros que realizavam manifestação no trevo de acesso a TAPES na BR-116 encerraram as atividades. Nesta quarta-feira, o presidente do Sindicato Rural de TAPES, Genésio Moraes, acompanhou em Brasília a votação. Nós chegamos segunda noite em Brasília, eu e o diretor-secretário do Sindicato Rural, Peter Alencar de Souza, e ontem passamos um dia percorrendo os gabinetes dos senadores e hoje a votação na CCJ ocorreu de forma tensa, porque os senadores adentram e saem da sala a todo momento, porque eles participam de outras comissões. E estava lá outros sindicatos do Rio Grande do Sul, da Bahia, do Pará, pessoas que nós conhecemos aquela primeira vez, né, que a Lagoa TV nos acompanhou aqui, estavam lá. Mas o importante foi assim, o trabalho dos três senadores do Rio Grande do Sul, a senadora Ana Amélia, senador Fain e senador Lazier. Eles se comprometeram com o voto a favor do projeto de resolução apresentado pela senadora Cátia Abreu, que põe fim a essa questão do Fundo Rural. O deputado Jerônimo Guerin também se empenhou, o deputado Luiz Carlos Reis também se empenhou, estava lá presente no momento e foi um primeiro assim, um momento de tensão, a gente, né, esperando, uma hora não dava quórum. A comissão, são 27 senadores, e teria que ter no mínimo 14 para poder votar. E uma hora tinha 10, outra hora tinha 11, outra hora chegava nos 14, e eles entram e saem a todo instante, assim, na sala. E havia uma sabatina de uma pessoa que estava sendo sabatinada para poder passar para o Conselho Nacional de Justiça. Outro assunto, assim, que não, mas foi uma coisa muito demorada. E aí, finalmente, quando colocaram em votação, deu 16 votos favoráveis, 16-0, quer dizer. Todos os partidos, PT, PMDB, PSD, todos votaram favoráveis ao agro e a gente ficou muito feliz com essa decisão. Volta para casa, assim, com o dever cumprido, fizemos a nossa parte, queremos agradecer a todos que se empenharam, que colocaram as máquinas lá na esquina de TAPES. Em Brasília, desde a última segunda-feira, o prefeito municipal de TAPES, Silvio Raffaelli, participou de reuniões e encontros com senadores e políticos na tentativa de convencê-los da votação favorável ao PRS 13 de 2017, que extingue a cobrança da dívida do Fundo Rural. Saindo daqui do gabinete da senadora Cátia Abreu, confiante. O Pablo, que é o assessor dela, está muito confiante. Vamos atrás dos gaúchos agora para confirmar o voto deles e, sem dúvida nenhuma, pressionar o resto dos senadores amanhã. Então, confiança.